not stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. Say what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui trazendo pra vocês mais um episódio insano da nossa série GTA V Vida de Adulto. Galera, é o seguinte, bora deixar aquele likezão pesado agora no início do vídeo, beleza? Isso ajuda demais o canal, eu conto com todos vocês aí pra fortalecer. Então deixa o joinha, mano, não custa nada e você vai estar fazendo uma boa ação aí, ajudando o canal aí, beleza? Se inscreva aí também, se você não for inscrito, mano, porque a gente tá rumo aos 3 milhões aí, então eu preciso muito que vocês se inscrevam aí, mano, quem não for inscrito ainda, beleza? Clique no botãozinho vermelho aí pra fortalecer. E se você já era inscrito, dá uma conferida aí, meu parceiro. Vê se você tá inscrito ainda, porque o YouTube tá arrancando aí, falando que é canal spam, que é falando que é inscritos fantasmas, que não entram mais na conta e tiram os inscritos da gente. Mas vai ver, tira a gente que tá assistindo. Então confere aí se você tá inscrito, beleza? Conto com todos vocês. Tamo junto, é nóis e sim, bora pro vídeo. Nossa, tá cheio de gente ali. Acho que eu vou ter que... Acho que eu vou ter que dar a volta, velho. Não vai dar problema isso aí. Aqueles caras ali estão de guarda, ó. A casa desse cara é cheia de capanga. Sem contar que ele tem um monte de carro. Olha isso aí, ó. Eita, tem um cara lá, ó. Deixa eu ver aqui. Acho que não dá pra ele me ver, não. Entra logo. Vou pegar essa 12 aqui, velho. Caraca, acho que alguém ouviu. Acho que alguém ouviu. Tô escutando o passo, velho. Acho que eu tô escutando o passo, velho. Olha lá, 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 ó. Nossa, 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 velho. Nossa, acertei esse cara, velho. Acho que acertei esse cara, velho. Nossa, acertei, velho. Acertei, ele caiu. Caraca, tem muita gente aqui dentro, velho. Eles escutaram os tiros, já era, velho. Isso. Tem mais um ali. Vai, bota a cara aí, otário. Bota a cara aí, vai. É duro de matar, hein? Aí. Ele vai ficar de fora, meu parceiro. Antes vocês do que eu, meu parceiro. Acho que acabou. Tem que meter o pé daqui. Tô escutando alguém, deixa eu entrar nesse carro aqui mesmo. Vai, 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 liga, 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 liga. Aí.
Caraca, essa foi por pouco, hein? Ainda bem que o Bruce tinha essa casa aqui, ó, que salvou a gente. Por fora ela engana, mas por dentro, ó, é uma maravilha. Olá. Opa, e aí? Tá fazendo alguma coisa aí? O que você tá fazendo aí? Tô fazendo um carvão aqui pra você, pra... né? Meio que uma recompensa de ter me salvado. Ah, é o mínimo que eu posso fazer. Entendi. Depois eu vou querer saber o que aconteceu lá, por que que você tava lá, entendeu? Tá bom, eu vou explicar. Porque, tipo assim, você tava amarrada numa cadeira, eu não... Então você não tava ali por bem, né? E sem contar que eu também tive que levar você como produto, né? Você foi uma entrega, então coisa boa não era. Longa história. Não entendi. Faz o seguinte, senta lá que daqui a pouco eu levo o macarrão e já te conto a história, você já fez isso antes, já, macarrão? Já, por quê? Não, só pra saber mesmo, se você sabe o que tá fazendo. Então eu vou aguardar ali, tá? Vai lá. Vou aguardar ali. Tem muita coisa que não tá se encaixando, tá muito estranho isso. Ah, vou sentar aqui. Ei, tem alguém na porta. Ok, pode abrir lá. Que casa é essa, velho? Casa toda... Deixa eu ver quem é. Ah, acho que eu sei quem é. Tudo bom, Sr. Jota? Tudo bom? Queria uma palavrinha com o senhor, se possível. Pode falar aí. Essa moça é de sua confiança também? Pode falar na frente dela? Pode falar na frente dela, não tem problema não. Então, eu sou detetive, certo? Uhum. Sou conhecido do Sr. Bruce, entendeu? E eu tenho algumas perguntas a fazer ao senhor, se possível. Tem algum problema? Não, pode ficar à vontade, senhor. Ah, então é o seguinte. Eu me chamo Sr. Wellington, sou detetive. E o que acontece? O senhor tem tido contato com o Sr. Bruce, coisa do tipo? Sim, eu conheço o Bruce. E o que acontece é o seguinte. Eu encontrei uma placa de um carro, entendeu? E essa placa do carro, pelo que consta aqui, ela é do Bruce. E perguntei pra ele, ele disse que estava com o senhor. O carro, confere? Confere. Tá. E onde é que o senhor tava exatamente com esse carro? O que é que houve que esse carro tá só a placa? Você pode me informar? Eu tava trabalhando, entendeu? Tava trabalhando num assunto e me roubaram. Simplesmente me roubaram. Vieram, me abordaram, me roubaram o carro e explodiram ele, né? Você falou que tava sobre a sua placa, explodiram ele. Exatamente. Essa informação... Está precisa mesmo. E quer dizer que o senhor não sabe realmente quem foi que pegou esse carro, quem roubou. Não tem nenhuma informação assim do tipo. Só que roubaram o senhor, né? É, roubaram. Me roubaram, levaram o carro, entendeu? E depois que aconteceu com o carro já não é comigo. Não faço a mínima ideia. O senhor não... Por que o senhor não prestou queixas em relação ao carro perdido? É, porque eu acabei de chegar aqui, entendeu? Eu fiquei bem longe. Quem me deu carona foi ela aí, ó. A senhora confirma essa história? Confirmo, sim. A senhora foi buscar ele aonde? Ah, eu tava passando em um local e encontrei ele na estrada, na beira da estrada, e deixaram... Tava na estrada. Tá certo. Tô de olho no senhor, viu, seu TJ? E eu vou investigar a fundo tudo isso que tá acontecendo. E se tiver alguma coisa envolvendo o seu Bruce e o senhor, eu vou ficar sabendo. Tá bom, seu TJ? Tranquilo. Perfeito. Tenha um bom dia, viu, senhor? A senhorita também, muito obrigado. Bom dia. Quem sei? É, algum policial, né? Tipo, descobriu que eu tava com um carro lá, achou, né? Porque com certeza alguém... Na verdade, você não sabe, mas eu voltei lá porque aquele cara lá tentou me matar, entendeu? Ele pediu pra eu fazer uma entrega e me deu uma maleta. Essa maleta era uma bomba. Se eu tivesse, tipo... Eu tava na lanchonete, o carro tava estacionado, o carro explodiu. Se eu tivesse dentro do carro, já era, eu tava morto agora, entendeu? Que sorte. Aí o carro explodiu, com certeza a polícia foi lá ver, investigou quem era e tal.
Bruce falou que foi o que tava dirigindo, aí aconteceu isso aí. Entendeu? Mas, você vai querer saber do assunto agora? É, vou querer sim. Conta aí, porque eu não faço a mínima ideia. Bom, o que aconteceu foi... Eita, vem. Caraca, vem, se esconde. Vai. Que isso, meu Deus do céu? Caramba, eles estão... Nossa, eles estão dando muito tiro na casa. Quebra um vinho aqui. Calma aí, fica aí. Caramba, velho. Eu acho que são capanga daquele cara lá, entendeu? Eita, caramba, isso é míssil isso, olha isso aí, ó. Caramba, a gente não pode ficar aqui. A gente não pode ficar aqui, a gente tem que sair daqui, entendeu? Eu tenho um plano. Meu Deus do céu. Pelo que o Bruce me falou, lá no fundo dessa casa tem um poço e a gente pode pular nesse poço, entendeu? Meu Deus do céu. Pra gente sair por baixo da casa, porque aqui é mar. Então a gente pode sair por baixo dessa casa que ele falou que tem um túnel. Eles vão acabar explodindo essa casa aqui. A gente tem que correr, entendeu? Quando eu falar 3, a gente sai correndo. Desce as escadas, entendeu? 1, 2, 3. Vai. Corre. Caramba. Aqui, ó. Desce aqui, ó. Olha só. A gente vai ter que colocar isso aqui, entendeu? Isso aqui é... Não sei se você sabe. Mas é oxigênio. É os caras lá. Eu tenho certeza que são aqueles caras lá, entendeu? Eles vieram pra terminar o serviço. A gente vai ter que colocar isso aqui é oxigênio, e pular nesse poço que o cara falou aí. A gente só tem esse jeito, entendeu? Pra poder sair daqui. A gente só tem esse jeito. Você vai conseguir, entendeu? Você vai conseguir. Só coloca ele aí nas costas aí.